Clipe para redução de ronco e apneia do sono. Pare de roncar agora. Dormir bem nunca foi tão fácil. Anti-ronco. Pare de roncar na primeira noite. Combate a apneia. Melhora a circulação nas vias aéreas superiores. Confortável, flexível e leve. Seguro e higiênico. Melhora a qualidade do sono. Acorde mais descansado e com mais ânimo. Quero parar de roncar, com Hair Sleep. Pronta a entrega no Brasil. Até 12 dias úteis. O que é Hair Sleep? Trata-se de uma tecnologia nova e muito eficiente para o tratamento de ronco e apneia do sono. O clipe de silicone age como um dilatador nasal para que as laterais das narinas não se estreitem quando você respira profundamente. Dessa forma, o ar circula mais adequadamente nas vias aéreas superiores. Hair Sleep também evita a vibração na garganta causada pela respiração inadequada. Benefícios: pare de roncar. Ao impedir o estreitamento das narinas, Hair Sleep assegura a passagem de ar adequada pelas vias aéreas superiores, evitando a respiração pela boca, o ronco e a apneia do sono. Mais conforto para a hora de dormir para você e sua família. Durma melhor. A respiração adequada melhora a qualidade do sono. Com mais oxigênio disponível, o corpo todo pode relaxar em um verdadeiro sono reparador. Assim, você acordará sentindo-se mais descansado e com mais energia. Isso contribui para a boa disposição física e mental ao longo de todo o dia. Evite complicações de saúde. O ronco é um dos sintomas da apneia obstrutiva do sono, quando não respiramos adequadamente ao dormir. Isso leva à redução do oxigênio no sangue, o que aumenta o risco de hipertensão, problemas cardiovasculares, infarto e derrame. Segundo o Instituto do Sono, 1 a cada 3 adultos sofre do problema, a maior parte sem diagnóstico. Confortável e seguro. Além de conveniente e discreto, Hair Sleep é muito pequeno e pode ser levado para qualquer lugar. Feito de silicone flexível, adapta-se a qualquer formato de nariz. Seus ímãs impedem que caiam durante o sono. O clipe é tão leve e macio que você nem perceberá que está usando. O que inclui? Clipe nasal estojo para condicionamento e transporte. Clique agora em Quero parar de roncar. Nós recomendamos que você compre este produto no Brasil. Entrega rápida. Aproveite esta super oferta. Somente hoje. Perguntas frequentes. Hair Sleep é reutilizável? Sim. É reutilizável. Basta higienizá-lo e acondicioná-lo adequadamente. Quais as cores disponíveis? Hair Sleep está disponível apenas na cor encontrada nas fotos do site. Qual a garantia do produto? A garantia de satisfação é de 7 dias a contar da data de entrega. A garantia contra defeitos de fabricação é de 90 dias. Consulte o regulamento no link no rodapé do site. Como funciona o frete? O frete é calculado de acordo com o CEP do endereço de entrega. Para calcular o frete para seu CEP, clique em Comprar agora. Qual o prazo de entrega? Possuímos estoque próprio e enviamos o produto em até 48 horas após a compra. O prazo de entrega é de 2 a 12 dias úteis, após a aprovação do pagamento. Como posso rastrear meu pedido? Você pode rastrear seu pedido aqui. Então não perca tempo e clique em Quero parar de roncar. O link deste site para compra está na descrição deste vídeo. É só clicar para parar de roncar.
Hair Sleep custa R$ 97 à vista no boleto ou no cartão de crédito, e pode ser dividido em até 12 vezes. Chegou a hora de parar de roncar com Hair Sleep. Diga não à pirataria. E até a próxima.